Bem, malta do Aço, bom dia. Se bem viram no vídeo que eu fiz de preparação deste carro para o track day, acabámos às 3 da manhã. Hoje é amanhã cedo e já é dia de track day. A DRP, Checkabout e a Atileb foram incansáveis. Acabámos o carro às 3 da manhã. Temos muita coisa para testar: centralina nova, bitube do troféu, barras, muitas afinações diferentes. Vamos testar tudo. Acabámos à última da hora. E os homens sempre ali, cheios de vontade, fartavam-se de dizer: só saímos daqui quando o carro estiver acabado. Está acabado, agora falta testar. Vocês estavam sempre a dizer que eu andava na pista com a lady dos outros, hoje levo a minha, para dar uma voltinha. Vou também tentar andar com esta malta que ontem teve a meter a mão na massa aqui no cup, porque trabalharam a noite inteira, agora merecem uma voltinha. Vai, fiquem por aí, que a seguir, já vamos estar na pista! Yeah! Chegar, não tive tempo nem para tirar as roupas, as máquinas, as outras não vou usar, nem a garrafa de água, nem os capacetes extra, nada. Foi chegar, entrar para a pista, foi mesmo a queimar. Lembrando, vamos testar radiador, tubagens, etc. Primeiro experimentar o carro, vamos lá ver se corre tudo bem. Yes! Thank you.
agora feedback do carro com as barras, muito melhor, muito melhor. Era só ter um bocadinho os pneus, era melhores. Mas as barras realmente nota-se um efeito bastante agradável. Está muito mais fixe. Saber quem é que transa nessa porra.
Sexo. Já estava a abrandar o ritmo para entrar. Não. Onde está a boa e para já? Não. É bicha. É bicha. Levantar o acelerador, papá! Que é quase sempre, é tipo DSG. Olha, isto está a fazer voltas do caraças, esta merda com pneu. Agora chega atrás, tu és grande. Estás preparado? Agora vamos andar com o mecânico, tu até à noite. O mecânico nem dormiu. Agora é com o mecânico. Bora, dá-lhe calor. Dá-lhe calor.